Muito boa noite. Nesta segunda-feira, eu tenho a honra de receber meu colega de banca, Dr. Cristiano Zanin, que lidera a equipe de advogados que defende o presidente Lula, sobretudo no processo que o tirou das eleições presidenciais de 2018. E eu o convidei para a gente bater um papo muito franco na reta final desse processo tão turbulento que chegou ao Supremo Tribunal Federal e deve ter, nas próximas semanas, nos dois próximos meses, um desfecho. Eu diria que é o julgamento da história do Brasil, o julgamento mais aguardado da história do Brasil, por se tratar do maior líder político da nossa história e que ganhou pessoalmente duas eleições presidenciais e garantiu outras duas vitórias a partir do seu apoio. Zanin, um prazer e uma honra estar aqui com você. Muito boa noite a você e a todos que já estão nos assistindo nas redes sociais. Boa noite, Haddad. É uma alegria estar aqui com você, estar aqui no painel Haddad e uma noite que eu reputo muito importante para que possamos esclarecer todos esses aspectos relacionados a esse processo que você disse agora e também a diversos outros aspectos que envolvem, né, esses processos contra o ex-presidente Lula. Eu acho que o julgamento do Lula pelo Supremo vai entrar para os anais da história mundial, vai ser conhecido, vai ser relido daqui 50 anos, daqui 100 anos, como hoje nós passamos em revista alguns processos e algumas injustiças cometidas ao longo da história. A gente sempre lembra do caso Dreyfus, na França, que foi um escândalo internacional de proporções avassaladoras, que pagou um preço altíssimo por uma injustiça cometida à época pelo exército francês, né, ao julgá-lo como espião. As coisas se esclareceram depois de muito tempo, muitas reputações foram jogadas na lama naquele processo, e a história registra aquele processo como um dos mais eloquentes casos de injustiça, assim como outros processos ao longo da história. E nós estamos diante de um processo que vai ser lembrado por muito tempo nas faculdades de direito. Acho que todos os julgadores vão acabar, eles próprios, sendo submetidos ao julgamento da história, em função do que está acontecendo e do que está nos autos do processo, que isso não vai poder se perder. Tem cópia de tudo, isso vai atravessar a história e esse processo vai ser reanalisado, independentemente do resultado. Então, eu como cidadão brasileiro, você como cidadão brasileiro, antes de sermos advogados do Lula, temos todo o interesse que a opinião pública seja esclarecida do que está em pauta, porque é o destino do próprio país que está em discussão. Não é qualquer coisa. Qualquer cidadão merece um julgamento justo, né? Nós temos que defender isso, né, em qualquer circunstância. Mas nós estamos falando do destino do país em função do personagem que está sendo julgado. Então, eu vou começar. Eu não pretendo facilitar as perguntas, porque eu quero que a opinião pública conheça o teu ponto de vista, né, sobre esse processo especificamente. E eu quero lidar com algumas questões conceituais para que a gente tenha clareza, né, dos passos que nós vamos dar daqui até o final da entrevista para esclarecer tanto quanto possível a opinião pública, que não tem, evidentemente, nem tempo nem acesso a todas as informações que nós já temos. Então, a primeira pergunta que eu te faria é o seguinte: o que é a suspeição de um juiz? Quer dizer, em que caso o próprio Poder Judiciário, né, atesta que um juiz não foi suficientemente isento para julgar um caso? Quais são as questões objetivas que são levadas em consideração para que o próprio Poder Judiciário corrija uma injustiça e venha a declarar um juiz suspeito? Haddad, é um direito fundamental de toda e qualquer pessoa
ter um julgamento justo, imparcial e independente. Isso significa, pressupõe, que o juiz do caso seja equidistante das partes, ou seja, que ele esteja à mesma distância da acusação e da defesa, para que ele possa, evidentemente, analisar os argumentos da acusação e da defesa e proferir uma decisão. No entanto, nesse caso do presidente Lula, o que nós vimos e sempre afirmamos desde o início é que o juiz Moro estava, na verdade, atuando no mesmo time dos procuradores da Lava Jato de Curitiba. Então, não havia essa equidistância. Ao contrário, havia um time que jogava junto e que envolvia o juiz Sérgio Moro e os procuradores da Lava Jato. E a defesa, por outro lado, era vista como uma mera formalidade do processo para impor uma acusação, uma condenação que já estava pré-definida, estava pré-estabelecida. O processo foi a forma para impor essa condenação, para impedir o presidente Lula de participar das eleições, para colocá-lo na prisão por 580 dias ilegalmente. Então, essa visão é que as pessoas precisam ter claro. Não é só para o presidente Lula. Ninguém pode ser submetido a um julgamento como o presidente Lula foi submetido, porque ele não teve efetivamente nenhum direito. Ao contrário, o processo jamais poderia ter sido estabelecido, porque não havia efetivamente nenhuma acusação, o mínimo de materialidade, e muito menos nenhuma prova de culpa para que pudesse ter sido imposta aquela condenação. Então, quando nós levamos ao Supremo essa discussão, nós estamos mostrando, de um lado, que havia esse conceito, esse alinhamento entre o juiz e a acusação. E, de outro lado, estamos mostrando que o então juiz Moro não deu à sociedade a demonstração de que ele iria dar ao presidente Lula um julgamento justo, imparcial e independente. Eu queria que você resumisse para quem nos assiste os elementos de prova da sua parcialidade, ou seja, quais as condutas que você reputa as mais graves da parte de um juiz que configuram uma organização, uma orquestração com a acusação. Em que momento isso fica muito claro ou fica mais claro? Haddad, são inúmeros fatos que nós fomos colecionando ao longo do processo e que levamos ao Supremo em novembro de 2018. Eu vou citar aqui para que você e todos que estão nos assistindo lembrem alguns fatos. Primeiro, o juiz Moro grampeou o principal ramal do nosso escritório para ouvir as conversas que eu mantinha com outros advogados e também as conversas que eu mantinha com o presidente Lula. Por quê? Ele queria se antecipar às estratégias da defesa. E esse grampo aconteceu num momento muito importante do processo. Era um momento, em 2016, em que o Supremo Tribunal Federal discutia exatamente a possibilidade ou não do processo ficar em Curitiba. Tivemos diversas outras situações, como a condução coercitiva. Ou seja, ele grampeou o advogado do réu. Grampeou o advogado e ouviu as conversas reservadas entre vocês. E há provas disso nos autos? Inúmeras. Inclusive, o próprio juiz Moro escreveu ali o ramal, mas para escamotear, que era o nosso ramal, ele disse que era um ramal de uma empresa de palestras do presidente Lula. Inclusive, ele foi chamado, na época, pelo ministro Teori Zavascki, do Supremo Tribunal Federal, para explicar esse fato. Primeiro, o Moro disse ao ministro Zavascki que não sabia que era um escritório de advocacia. Aí nós fizemos a prova de que, em duas oportunidades, a empresa de telefonia havia avisado por escrito o então juiz Moro, de que ele estava grampeando o escritório. Quando nós fizemos essa prova, o juiz Moro disse ao ministro Teori que não havia ouvido nenhuma conversa.
No entanto, nós tivemos acesso a planilhas que foram feitas pela Polícia Federal, mostrando que as conversas eram ouvidas em tempo real e eles faziam um resumo que era encaminhado para o juiz Moro e para os procuradores da Lava Jato. Então, veja, Haddad, que essa é, primeiro, uma deslealdade processual e, segundo, uma grave ilegalidade. Eu não tenho notícia de um caso similar. Existe um exemplo que é citado às vezes de um juiz que interceptou uma conversa entre advogado e cliente na Espanha. Esse juiz foi afastado por 11 anos das suas funções. E, no entanto, aqui no Brasil ainda não houve nenhuma consequência por esse grave ato do então juiz Moro. Mas esse é um dos fatos. Há inúmeros outros. Houve a condução coercitiva ilegal do presidente Lula, a gravação das conversas que o presidente Lula manteve e a divulgação dessas conversas, o que contraria frontalmente o texto legal. E depois tivemos também, ao longo, várias ilegalidades ao longo do processo, inclusive a divulgação da delação premiada do Palocci às vésperas da eleição, que te prejudicou bastante, Haddad, nas eleições, e depois a ida do Moro ao governo, que foi eleito graças ao impedimento que ele havia imposto ao presidente Lula. Então, esses fatos, que são diversos, eles são absolutamente claros ao demonstrar que não houve a imparcialidade. E não bastasse tudo isso, a partir de 9 de junho de 2019, nós passamos a ter a série chamada Vaza Jato, que é uma série que vem sendo publicada pelo portal Intercept e diversos outros veículos de imprensa, como Veja, É o País, UOL, Folha de São Paulo, dentre outros, mostrando cabalmente os diálogos que ocorriam entre os procuradores da Lava Jato e também entre os procuradores e o então juiz Moro. E esses diálogos são absolutamente chocantes. Não que nós pudéssemos pensar que eles não ocorriam, mas os diálogos mostram uma proximidade enorme, uma liderança do então juiz Moro na acusação contra o presidente Lula, mostra a ocorrência de diversas ilegalidades e como era combinado o resultado nos bastidores. Então, tudo aquilo que nós vimos acontecer já estava absolutamente combinado entre o juiz Moro e os procuradores da Lava Jato. Dani, antes de passar para a próxima pergunta, eu só quero recapitular o que você falou, porque é tão contundente. Você falou, primeiro, que o Moro mandou grampear um ramal que era do seu escritório, ou seja, o escritório do advogado do réu. Dois, que ele atestou que não sabia que era um escritório de advocacia quando há ofícios da própria operadora de telefonia alertando o próprio juiz que ele tinha mandado grampear um escritório de advocacia. Dois ofícios. Três, que ele disse que não ouviu as conversas quando está provado e demonstrado que ele recebia relatórios que eram feitos em tempo real enquanto as conversas aconteciam. Ou seja, a própria polícia fazia um relatório em tempo real e remetia ao gabinete do juiz. É isso que você acaba de dizer. Exatamente. Isso está documentado. Isso, na verdade, está tudo documentado. Não é uma suspeita, não é algo que a gente imagina que aconteceu. Tudo isso está documentado. Esse é um caso, Haddad, que nós temos prova, a exaustão, de que tudo ocorreu fora da lei. Desde essa questão da interceptação dos advogados, como a condução coercitiva ilegal, o levantamento ilegal do sigilo, a participação de autoridades estrangeiras sem a observância das formalidades legais. Nós, desde 2018, nós temos um filme que foi anexado ao processo em que um procurador norte-americano diz que estava muito feliz pelo fato do presidente Lula ter sido condenado graças a uma colaboração informal e fora dos canais oficiais
entre autoridades norte-americanas e os procuradores da Lava Jato. Haddad, você é advogado e sabe bem que nós temos aqui no nosso país um acordo firmado entre o Brasil e os Estados Unidos prevendo que, em matéria de cooperação penal, devem ser observados os procedimentos que estão ali estabelecidos. É um acordo que foi aprovado pelo Congresso brasileiro e que foi sancionado à época pelo então presidente Fernando Henrique Cardoso. Quem está aqui nos assistindo pode procurar o decreto 3.810 de 2001 e vai ver qual é o procedimento que uma autoridade brasileira deve seguir quando busca a cooperação com órgãos estrangeiros. E nada disso foi seguido. A Lava Jato simplesmente descartou regras que foram aprovadas pelo Congresso Nacional e que foram sancionadas pelo presidente da República à época do Brasil. Então, isso é muito grave, mas também não surpreende. Desde 2016, nós fomos à ONU dizendo que o presidente Lula estava sendo vítima de uma cruzada praticada pelo então juiz Sérgio Moro e pelos procuradores da Lava Jato, que ele tinha objetivos políticos e que tudo aquilo estava acontecendo fora da lei. Tudo que nós dissemos foi se confirmando ao longo do tempo. Aquilo que eu, Valesca, o Jeffrey, falamos na ONU, efetivamente aconteceu. O Moro se tornou um político, primeiro um aliado de primeira hora do presidente Bolsonaro, e agora está buscando uma carreira política solo. Tem algum problema isso? Não, desde que ele não tivesse usado do processo para combater os seus adversários, os seus inimigos políticos. Mas foi isso que ele fez, junto com autoridades estrangeiras que tinham objetivos geopolíticos e comerciais no nosso país. Nós sempre dissemos, Haddad, que os processos do presidente Lula não eram processos normais, não são processos que existe alguma dúvida, ao contrário, eles configuram aquilo que, desde 2016, nós afirmamos ser o lawfare. O lawfare consiste na cooptação do poder do Estado por alguns agentes públicos para fazer o uso estratégico do direito para fins políticos, geopolíticos e comerciais. E foi exatamente isso o que aconteceu. O presidente Lula foi uma vítima, mas outras vítimas também estão surgindo. Nós temos empresas brasileiras que estão sendo vítimas de uma legislação americana chamada FCPA, pela qual a jurisdição americana, os juízes americanos acabam expandindo as suas decisões para empresas brasileiras, aplicando multas elevadíssimas, dentre outras penalidades. Ou seja, os recursos do nosso país estão sendo drenados para os Estados Unidos por meios ilegítimos. E alguns procuradores da Lava Jato estão contribuindo ativamente para que isso aconteça. Lanin, eu vou rememorar uma outra coisa que você falou, mas só para seguir adiante. Né? Você falou também que o Moro grampeou as conversas da própria presidente Dilma, além do horário permitido pelo seu próprio despacho, e vazou seletivamente aqueles telefonemas que ele achou que pudessem ser base para impedir o presidente Lula de assumir a Casa Civil. Eu queria que você comentasse esse aspecto um pouquinho, mas eu queria que você passasse em seguida para a questão da avaliação do recurso do Lula ao TRF4, porque as pessoas perguntam, mas não foi só o Moro que julgou? Depois teve o recurso julgado pelo TRF4. Então, eu queria que você comentasse essa questão que acabou impedindo o Lula de assumir a Casa Civil, quando a expectativa da classe política inteira era de que o Lula pacificasse o país assumindo a Casa Civil, e depois a questão do recurso ao TRF4, que é lá em Porto Alegre, que julgou, né, a sentença do Moro, reanalisou a sentença do Moro. Pois é, Haddad, todo mundo vai se lembrar
que no dia 16 de março de 2016, o presidente Lula aceitou ser ministro da então presidente Dilma para poder colaborar com o país, enfim, com as políticas públicas que estavam sendo estabelecidas naquele momento. E a Lava Jato construiu uma versão absolutamente falsa de que ele estava indo para o governo em busca de um foro privilegiado. Então, só aí já haveria um problema, porque partiu-se da premissa de que o Supremo Tribunal Federal teria menos capacidade de julgar uma ação penal do que um juiz de primeiro grau de Curitiba, à época o juiz Moro. Então, já é um raciocínio absolutamente falho do ponto de vista jurídico e lógico. Para além disso, houve a construção de uma mentira. Por quê? Naquele período, o presidente Lula manteve diversas conversas com políticos, aliados, inclusive comigo. E nessas conversas, ele deixava claro que estava indo para o governo não em busca de um foro privilegiado, mas sim para ajudar o país. E o que fez a Lava Jato? A Lava Jato simplesmente retirou do processo as conversas que mostravam que o objetivo do presidente Lula era efetivamente ajudar o país, ajudar o governo naquele momento. Retirou essas conversas. Inclusive comigo, viu, Zanin? Com você também. Uma conversa comigo, né, que eu adoraria que viesse a público. Eu adoraria que viesse a público. A conversa que o Lula manteve comigo no dia que ele finalmente, depois de muitos apelos, por meses de apelos para que ele assumisse a Casa Civil, e no dia que ele decidiu ir para Brasília, ele me ligou. Eu gostaria muito que essa conversa viesse a público. Pois porque é. O teor seria muito esclarecedor. São muitas conversas que foram tiradas do processo para sustentar uma mentira. E até o jornal Folha de São Paulo, Haddad, você certamente viu, no ano passado fez uma reportagem mostrando que 22 conversas foram simplesmente retiradas do processo. Ora, um juiz que age desta forma, que tira, não leva aos autos conversas que irão confirmar aquilo que está sendo dito pela pessoa que está sendo processada, como é que pode ser considerado um juiz isento, um juiz imparcial? Na verdade, ele tinha o objetivo de estabelecer uma narrativa contra o presidente Lula naquele momento e agiu para essa finalidade, a ponto de retirar dos autos ou não levar aos autos 22 conversas que favoreciam a verdade, e não aquilo que se buscava fazer. Então, esse é um exemplo claro, Haddad, de como é falacioso, como é incorreto o argumento de que não se pode reconhecer a suspeição porque o caso foi analisado também por um tribunal. Porque aquilo que foi analisado pelo tribunal é produto do que atuou o Moro no processo. É produto daquela atuação parcial e dirigida do então juiz Moro nos autos. Então, o que foi reavaliado, inclusive em tempo recorde, pelo TRF da 4ª Região, é esse material, ou sem a prova que a defesa buscava produzir, ou sem que haja nos autos elementos necessários para o convencimento, para que o caso seja efetivamente julgado. Então, esse argumento ele é absolutamente falho. Não há possibilidade de superar a atuação de um juiz que era parcial e que atuou ao longo de todo o processo. Vamos lembrar, Haddad, para as pessoas que estamos assistindo, que foi o juiz Moro quem ouvia as testemunhas, inclusive quem capitaneava a acusação nas audiências. A Vaza Jato mostrou que o juiz Moro chegou, inclusive, a pedir que uma procuradora que não estava atuando a contento dele, fosse substituída do caso, porque, no final do dia, era ele quem capitaneava toda a acusação.
Ele negou inúmeros pedidos que nós fizemos para produzir prova de inocência e deixou de levar aos autos vários elementos que iriam reforçar aquilo que nós sempre dissemos. Então, esse é o material que foi analisado pelo Tribunal de Apelação, pelo TRF da 4ª Região. E é evidente que esse material é falho e que o processo todo deve ser anulado para que ele volte ao seu início, seja analisado por um juiz imparcial, independente, e que as teses da defesa sejam efetivamente analisadas. Até porque, Haddad, esse processo, ou esses processos do presidente Lula, jamais poderiam ter sido julgados ou terem sido abertos em Curitiba, porque não havia qualquer relação com a Petrobras. Nós tanto dissemos isso que o próprio juiz Moro, num determinado momento, teve que reconhecer que não conseguiu identificar qualquer recurso de um contrato da Petrobras que tenha sido destinado ao presidente Lula. Ora, se ele mesmo reconhece isso, como ele pode justificar o fato de ter aberto 3 processos contra o presidente Lula em Curitiba, sob a alegação de que teria relação com a Petrobras? Então, todos esses argumentos do juiz Moro, Haddad, nós conseguimos derrubá-los. Isso tudo está documentado no processo. Mas havia, como eu disse aqui no início, a necessidade de se impor uma condenação que estava pré-estabelecida. E por isso que não houve um recuo da própria Lava Jato de Curitiba em relação a essas condenações contra o presidente Lula. Ao contrário do que aconteceu em outros lugares. Nessa onda, Haddad, da Lava Jato de Curitiba, outros promotores chegaram a oferecer acusações sem nenhuma materialidade também contra o presidente Lula. No entanto, nesses outros casos que já foram julgados fora da Lava Jato de Curitiba, nós conseguimos em todos eles a absolvição do presidente Lula. Primeiro, naquele famoso caso que a imprensa apelidou como quadrilhão do PT, que, na verdade, é a base do PowerPoint que foi apresentado pelo Dallagnol em setembro de 2014. O presidente Lula foi absolvido nesse processo na Justiça Federal de Brasília, e mais, o Ministério Público de Brasília concordou com a sentença absolutória, de forma que a decisão se tornou definitiva. Então, veja, a base da Lava Jato de Curitiba, a base do PowerPoint do procurador Dallagnol foi refutado pela própria justiça numa decisão que hoje transitou em julgado e se tornou definitiva. Tivemos um outro caso que foi baseado numa delação falsa do então senador Delcídio do Amaral, que também tramitou na Justiça Federal de Brasília. O presidente Lula também foi absolvido nesse caso. E também nesse caso, o Ministério Público entendeu que a sentença estava correta e não interpôs recurso. Então, é uma segunda decisão absolutória, sem recurso do Ministério Público, e que se tornou definitivo. Aqui em São Paulo, Haddad, também houve uma acusação que envolvia um irmão do presidente Lula, o Frei Chico. O presidente Lula foi sumariamente absolvido e, recentemente, o Tribunal Regional Federal da Terceira Região de São Paulo confirmou essa decisão. Então, o quadro que nós temos é tudo aquilo que foi julgado fora da Lava Jato de Curitiba, o resultado foi favorável. Nós obtivemos a vitória, a absolvição do presidente Lula. Lá em Curitiba, o resultado era pré-definido, era pré-estabelecido. Tinha o objetivo de tirar o presidente Lula das eleições. E isso, efetivamente, veio a ocorrer. Não, e pavimentou a vitória do Bolsonaro e agora a carreira política do Moro, né? Então, as consequências políticas disso são tremendas para o futuro do país. Mas eu queria te fazer uma pergunta, Zanin. Não sei se você teve a oportunidade de ver uma entrevista que eu dei para o Roda Viva, em que eu fiz um seguinte raciocínio. Eu falei, olha, tinha lá diretores corruptos na Petrobras, que inclusive foram descobertos graças à ação do governo, porque o próprio Moro reconhece na sentença
que o presidente Lula foi dos que mais apoiou os órgãos de controle, seja a Polícia Federal, seja o Ministério Público, seja a Controladoria Geral da União, seja as auditorias internas das estatais. O Lula nunca foi acusado de obstruir a justiça, muito pelo contrário, reforçou todo esse bloco de sufocamento à corrupção, e foi daí que saíram, inclusive, as ações contra os corruptos, dentre os quais alguns diretores da Petrobras. Muito bem. Então, chegou-se à corrupção lá na Petrobras, os diretores com dinheiro no exterior. Isso, felizmente, aconteceu e tinha que acontecer. É papel do governo é criar as condições para que os corruptos sejam identificados. Não é fazer o que o Bolsonaro faz, que é tentar driblar a justiça. Bom, mas daí você tem a presidência da Petrobras, você tem a auditoria interna da Petrobras, você tem o conselho de administração da Petrobras. Só aí você está falando de mais de uma dúzia de pessoas. Você tem o ministério ao qual a Petrobras é ligada, que é o Ministério das Minas e Energia, que tem lá a sua direção. Pois você tem a Casa Civil, que é um anteparo entre os ministros e o próprio presidente. Nessa cadeia de responsabilização, você não tem ninguém sequer como réu. E aí você tem a punição do presidente da República por um ato de ofício indeterminado. A minha pergunta é, o que é um ato de ofício indeterminado? Se alguém já foi condenado no país por um ato de ofício indeterminado, ou se é uma jurisprudência criada para condenar o presidente Lula? Haddad, você tem toda a razão. Nós, ao longo do processo, nós ouvimos muitas testemunhas, diversas, inclusive pessoas que fizeram auditorias na Petrobras, auditorias internas, auditorias externas, pessoas contratadas pelos bancos que fizeram, na época, operações envolvendo ações da Petrobras, e todos eles disseram, à unanimidade, que não identificaram nenhum ato à época de corrupção, muito menos que pudesse ter qualquer relação com o presidente Lula. E, efetivamente, a presidência da República está bastante distante da atuação do dia a dia da Petrobras. A Petrobras tem o seu próprio corpo diretivo, que é, inclusive, eleito pelo Conselho de Administração da Petrobras. Então, se aconteceu algum problema dentro da Petrobras, isso, evidentemente, está muito distante da presidência da República. E mais, para que houvesse alguma hipótese de responsabilização do presidente da República, seria necessário que a acusação tivesse demonstrado um ato específico que tivesse sido praticado pelo presidente da República. Aliás, um ato da sua atribuição enquanto presidente da República. Somente assim poderia ter havido o chamado crime de corrupção. No entanto, evidentemente, nós fizemos a prova de inocência do presidente Lula. Não só a acusação não fez a prova da culpa, como nós fizemos a prova da inocência. E, diante disso, o então juiz Moro, na sentença, não tinha um ato que ele pudesse descrever que o presidente Lula tivesse praticado para obter qualquer tipo de benefício pessoal. Então, o que fez o juiz Moro à época? Ele recorreu a um ato indeterminado. Ele diz que o presidente Lula seria condenado por um ato indeterminado. Inclusive, citou um julgado de um tribunal americano para tentar dar amparo a esta decisão. Era um tribunal de apelação americano, que nós provamos que foi superado pela Suprema Corte norte-americana. Então, veja, os erros, inclusive jurídicos, que foram cometidos. Uma condenação com base em atos indeterminados, que é absolutamente estranha ao direito penal, porque o direito penal pune condutas específicas e não atos indeterminados. Senão, todo aquele que está aqui nos assistindo, Haddad, se eu não gostar de uma determinada pessoa que está aqui nos assistindo, eu posso dizer, olha, você vai ser condenado por um ato indeterminado.
E aí vira, efetivamente, a justiça do inimigo, dá a possibilidade da prática do lawfare. E tanto mais que o Moro tentou justificar essa conduta, até mesmo num julgado americano, que nós mostramos que até mesmo nos Estados Unidos foi superado depois por um julgado da Suprema Corte daquele país. Então, tudo isso é muito grave, mas mostra o quanto esse processo do presidente Lula tramitou sem que a opinião pública soubesse efetivamente do que estava acontecendo. Porque, naquele momento, interessava dar valor absoluto ou quase absoluto aquilo que os procuradores e o então juiz Moro dizia. E aquilo que nós mostrávamos e provávamos era deixado de lado, era tratado como algo, uma espécie de um esperneio, quando hoje não se pode ter dúvida de que tudo aquilo que nós dissemos era o correto e o que efetivamente veio a acontecer. Você conhece algum político que tenha sido condenado criminalmente por ato indeterminado? Porque até improbidade administrativa, que não é criminal, né? Ou seja, que não impõe uma pena privativa de liberdade, até na improbidade administrativa você é obrigado a reconhecer um ato formal, né? Um envolvimento direto do administrador com a conduta irregular. Você conhece alguém que tenha sido condenado criminalmente por um ato indeterminado no Brasil? Não, isso é precedente? Não, isso absolutamente não poderia, jamais poderia ter acontecido, nem com qualquer político, agente público, pessoa pública ou com qualquer pessoa anônima. Isso é simplesmente incompatível com a lei. O direito penal, Haddad, eu acho que as pessoas precisam aqui ter essa atenção, ele pressupõe uma conduta definida no tempo e no espaço. Você jamais pode condenar alguém sem mostrar que essa pessoa praticou uma conduta criminosa, tal como definida em lei, numa situação absolutamente definida no tempo e no espaço. E é tudo isso que a sentença do Moro não tem. Ou seja, não há precedente de uma condenação desse tipo. Nem no Brasil e nem em outro lugar. É até interessante, Haddad, que muitas vezes, né, se buscou, por exemplo, quando não havia prova contra uma pessoa, aplicar aquilo que se chamou de teoria do domínio do fato. Pois bem, o autor dessa teoria, que é um alemão, chegou a dar uma entrevista a um jornal brasileiro dizendo: vocês estão aí no Brasil aplicando equivocadamente aquilo que eu criei na Alemanha. Mas nem naquele momento, naqueles precedentes, chegou-se à ousadia de recorrer-se a atos indeterminados para condenar uma pessoa. Mas isso aconteceu no caso da sentença do Moro contra o presidente Moro. Deixa eu fazer uma pergunta sobre o tal triplex, que eu acho importante que as pessoas entendam isso. Então, em primeiro lugar, você vai me corrigindo, né, se eu estiver equivocado em algum dado. Dona Marisa tinha um apartamento tipo, um apartamento comum, naquele prédio, exatamente no prédio objeto da nossa discussão. Apartamento declarado para o imposto de renda, para a Receita Federal, tinha cotas desse apartamento, tinha feito pagamentos que, inclusive, foram depois reembolsados, se eu não estou enganado, já foram reembolsados a pedido da própria justiça, que reconheceu que ela era legítima proprietária de uma unidade tipo, ou seja, não era cobertura. E, anos depois de deixar a presidência, o presidente Lula fez reconhecidamente uma visita à cobertura deste prédio, onde ele tinha um apartamento, para verificar do seu interesse em fazer essa permuta, pagando eventualmente uma diferença. E, nessa única visita que ele fez a esse prédio, anos depois de deixar a presidência, e para o qual ele nunca mais se dirigiu, né,
não houve esse interesse da parte dele. É a única, vamos dizer assim, o único vínculo do presidente com essa cobertura é, primeiro, ele era dono de um apartamento típico e fez uma visita anos depois de deixar a presidência. Qual é a prova que o Moro fez de que o apartamento era do Lula? Como é que ele conseguiu demonstrar? Qual é a base da sentença para dizer, não, é do Lula a cobertura e ele não pagou pela diferença, nem pagaria pela diferença? Como é que se deduziu tudo isso a partir dessa única visita que ele fez, se eu não estou enganado, em 2014, portanto, quase 4 anos depois de deixar a presidência? Exato, Haddad. Eu vou comentar cada fato que você mencionou. Mas, de saída, é importante que as pessoas percebam o quão absurda é essa acusação, porque ela parte de um suposto fato ocorrido em 2014. Só que em 2014, o Lula não era presidente da República e não ocupava qualquer cargo público. Então, ela já é um absurdo de saída, porque pressupõe a existência de um crime de corrupção, que é aquele crime em que o funcionário público pratica ou deixa de praticar um ato para receber uma contrapartida, uma vantagem, quando, nesse caso, a própria acusação situa o suposto fato em 2014, ano em que o presidente Lula não ocupava a presidência da República ou qualquer cargo público. Então, isso, por si só, já mostra que seria um crime impossível. Segundo, a dona Marisa havia comprado, em 2006, uma cota de uma cooperativa chamada Bancop, que, uma vez pagas todas as parcelas, daria direito a ela a um apartamento que estava especificado ali na cota. Pois bem, a dona Marisa fez inúmeros pagamentos para essa cooperativa. E essa cooperativa teve dificuldades e acabou transferindo o empreendimento dela para a Bancop, que foi quem, em 2014, terminou a construção desse prédio lá no Guarujá. Nós mostramos o seguinte, que a dona Marisa acumulou um crédito perante a Bancop. Então, ela tinha direito, primeiro, ou de comprar um apartamento usando esse crédito que ela havia pago, ou de pedir o reembolso desse valor. Pois bem, então, a dona Marisa foi com o presidente Lula para ver se eles tinham interesse em comprar um apartamento. E a decisão foi que não havia esse interesse na compra. Tanto é que a dona Marisa entrou na justiça e pediu o reembolso dos valores que ela havia investido. E a justiça deu razão a ela e mandou a empresa restituir os valores. Então, é uma história, Haddad, absolutamente sem nenhum sentido, seja pelo ano em que os procuradores dizem que ocorreu, quando o presidente Lula não ocupava nenhum cargo, seja por aquilo que nós efetivamente mostramos. O presidente Lula foi uma vez naquele prédio para ver se havia um interesse na compra, para ver se havia o interesse de usar o crédito que a dona Marisa havia acumulado como parte do pagamento. Como não teve interesse, houve, da parte da dona Marisa, um pedido de reembolso. E isso é que efetivamente aconteceu. Então, a condenação inteira do Moro, ela parte fundamentalmente de um depoimento prestado pelo senhor Léo Pinheiro no processo. E quem era o Léo Pinheiro no processo? Ele era um corréu, era uma pessoa que estava sendo acusada também naquele processo, mas que havia já sido condenada em diversos outros processos. No momento em que ele prestou o depoimento, ele já tinha contra si mais de 30 anos de cadeia impostos pelo Moro. Então, é evidente que se tratava de uma pessoa que buscava benefícios para si próprio, para diminuir ou mudar a pena que o próprio Moro havia imposto a ele e que aceitou, como ele próprio reconheceu nas perguntas que eu fiz, aceitou mudar a posição processual
para aderir à acusação do Ministério Público, para dizer que aquele apartamento teria sido destinado ao presidente Lula. Então, esse depoimento do Léo Pinheiro é, fundamentalmente, a base da condenação que foi imposta ao presidente Lula. E é um absurdo, porque isso fere a lógica, você condenar alguém com base no depoimento de um corréu, e fere o direito, porque ninguém pode ser condenado, isso está na lei, com base na palavra de uma pessoa que é delator ou que está buscando formalizar um acordo de delação. Porque essa pessoa não tem isenção, essa pessoa está buscando benefícios próprios. E no caso do Léo Pinheiro, isso era evidente. Afinal de contas, ele estava preso e naquele momento já estava condenado a mais de 30 anos de prisão. Então, esta é a pessoa que foi usada pelo então juiz Moro para condenar o presidente Lula. Esse é o depoimento que, fundamentalmente, sustentou a condenação do presidente Lula, desprezando o depoimento que outras 73 testemunhas prestaram no processo e que, de forma alguma, deram validade para a acusação. Toninho, algum dia o presidente teve a chave dessa cobertura ou um recibo assinado, um contrato de gaveta? Não vou nem falar de escritura, porque se tivesse escritura, nós todos saberíamos. Teve algum elemento, uma chave? Absolutamente nada. Nós, as testemunhas que nós ouvimos no processo mostraram que o presidente Lula nunca teve a chave, a posse e muito menos a propriedade desse apartamento. Mesmo o então juiz Moro negando todas as provas que nós pedíamos, nós conseguimos mostrar que esse apartamento tinha um obstáculo jurídico, inclusive, para ser transferido ao presidente Lula ou a quem quer que fosse. Haddad, a empresa, a construtora, a OAS, ela havia dado esse apartamento em garantia ao empréstimo que ela tomou na Caixa Econômica Federal. E pelo contrato que foi feito entre a OAS e a Caixa Econômica Federal, quem comprasse esse apartamento, quem recebesse esse apartamento, teria que pagar 100% do valor numa conta pré-definida, que era uma conta da Caixa. Então, para que o presidente Lula ou qualquer outra pessoa pudesse se tornar proprietário do apartamento triplex, essa pessoa teria que pagar 100% do valor à Caixa Econômica Federal. Evidentemente que esse apartamento jamais poderia ter sido dado a título de propina ou vantagem devida a quem quer que fosse. Porque para receber, a pessoa teria que pagar 100% do valor do imóvel à Caixa. Bom, além do fato de que os diretores condenados, né, foram pegos com dezenas de milhões de dólares e aquele apartamento, se fosse inteiramente reformado, banhado a ouro, não custaria $1 milhão. Então, uma desproporção que só chama atenção, inclusive, uma narrativa que não fecha. Como presidente da República, ele tratou com valores... Trilionários. Né? Então, você imaginar que alguém vai, nessa situação, se corromper por um apartamento no Guarujá, um apartamento absolutamente sem nenhum tipo de luxo, nada... É absolutamente inviável. Aliás, essa história do triplex, ela até hoje ela é muito, muito mal esclarecida, Dade. Esse apartamento depois foi leiloado pelo então juiz Sérgio Moro e até hoje não se sabe direito qual é o destino que foi dado a ele. É uma história que ainda terá que ser bem esclarecida. Mas o fato é que era absolutamente impossível, nós fizemos essa prova, que esse apartamento fosse destinado ao presidente Lula. Ao contrário, ele nunca teve a chave, nunca teve a posse, nunca teve a propriedade. E mais,
nunca atuou, nunca praticou qualquer ato de ofício que pudesse configurar o crime de corrupção que foi a ele atribuído pela Lava Jato. No entanto, com base num depoimento de uma pessoa que estava também acusada naquele processo e que estava em outros processos condenado já há mais de 30 anos de prisão, foi imposta ao presidente Lula uma condenação. E foi essa condenação, inclusive, que o retirou das eleições, contrariando até uma decisão liminar que nós havíamos obtido perante o Comitê de Direitos Humanos da ONU. Sobre isso, Zaninha, eu queria te perguntar, assim, nós fomos testemunhas das homenagens que o presidente Lula recebeu enquanto esteve na Polícia Federal em Curitiba. Lula recebeu o título de doutor honoris causa, Lula recebeu o título de cidadão parisiense, e o Lula recebeu também, né, conseguiu uma liminar na ONU para que, valendo-se de um acordo estabelecido pelo Brasil e validado pelo Congresso Nacional, recebeu uma liminar para, sim, concorrer às eleições de 2018. Estou falando dos três casos mais eloquentes. Imagina um Paris, né? Porque os vereadores, entre aspas, de Paris, é que concederam o título para o Lula. Não foi só a prefeita, que, aliás, nos recebeu em Paris para conferir pessoalmente o título. Né? Título de doutor honoris causa durante a sua permanência na Polícia Federal. Né? E esse reconhecimento da ONU de que, no mínimo, havia uma coisa muito estranha e de que o povo devia ser ouvido. Porque, no fundo, o que a ONU disse foi isso. Olha, a dúvida é tão grande que é melhor ouvir o povo. A soberania popular está acima disso tudo. Então, como há dúvida sobre o processo, que o povo dê o veredito final. Se elegeu o Lula, toma posse e governa. Por que que é tão mais fácil esse debate fora do Brasil do que dentro do Brasil? Será que isso não é uma prova adicional de que há muitos interesses envolvendo esse processo e de que ele, de fato, não é um processo jurídico que transcorreu normalmente? Até porque o destino desse processo vai escrever e reescrever, eu diria, a própria história do país. Então, eu queria que você situasse o nosso, quem nos assiste, sobre essa questão internacional. Os maiores juristas que eu conheço pelo nome, né, argentinos, italianos, já se manifestaram sobre esse processo por escrito, não só em entrevistas. Você falou do Maxim, da Alemanha, enfim, vários juristas já se manifestaram. No Brasil, mais de uma centena de juristas escreveram um livro sobre a sentença, de próprio punho ali, tudo assinado, né? Pessoas que não receberam um tostão prolabore para escrever esses ensaios sobre a sentença, né? Escreveram porque se indignaram com a injustiça da sentença. Quanto você acha que isso vai fazer diferença daqui para frente? Haddad, você tem toda a razão. Eu acho que existe uma comunidade jurídica que está em choque. E não só no Brasil, como no mundo. Valesca e eu tivemos a oportunidade de estar com alguns dos mais renomados juristas do mundo. Eu vou citar aqui apenas o exemplo do professor Luigi Ferraioli, um professor italiano, que é uma referência mundial. Inclusive, muitas pessoas vão à Itália, brasileiros vão à Itália para serem orientados pelo professor Luigi Ferraioli. O professor Luigi Ferraioli é absolutamente categórico ao reconhecer a nulidade e a ilegitimidade desses processos contra o presidente Lula. E não é que ele tenha uma posição pré-concebida em favor do presidente Lula. Nós fomos a ele, descrevemos tudo aquilo que estava acontecendo no Brasil, mostramos a ele parte
do processo, peças processuais, a sentença do então juiz Moro, e, ao final, ele ficou estarrecido. Não só ele, como diversos outros. Pegar, por exemplo, a jurista norte-americana Susan Ackerman, que sempre foi citada pelos procuradores da Lava Jato como uma referência, ela também subscreveu um manifesto internacional se dizendo chocada com aquilo que está acontecendo no nosso Brasil. Então, isso é muito preocupante, Haddad, porque, no final do dia, o que está em jogo é a própria reputação, é a respeitabilidade da justiça brasileira. Nós não estamos fazendo uma crítica genérica a todos os juízes e procuradores. Ao contrário, nós estamos dizendo que um grupo de procuradores, junto com então o juiz Sérgio Moro, colocou em xeque a credibilidade do sistema de justiça brasileiro ao impor condenações absolutamente descabidas, porque queriam atingir um inimigo político, que era o presidente Lula, porque queriam praticar o lawfare contra o presidente Lula. Mas foi isso o que aconteceu. Então, eu acho que nós temos agora, sobretudo depois das revelações da Vaza Jato, que mostraram que nós estávamos absolutamente corretos, nós temos a oportunidade da própria justiça brasileira resgatar a sua credibilidade, a credibilidade que sempre teve, não só dentro do nosso país, mas também no exterior, a partir do reconhecimento da suspeição do então juiz Moro e da anulação de todos esses processos. Porque, certamente, o Tribunal da História vai reconhecer isso, mas nós queremos que a própria justiça possa se restabelecer a sua credibilidade, que foi afetada, repito, não pela atuação da grande maioria dos juízes, mas sim pela atuação de um juiz junto com um grupo de procuradores. Nani, para a gente concluir essa conversa, que eu acho que foi muito esclarecedora para quem não acompanhou desde o começo, que nós condensamos aqui em uma hora de conversa os eloquentes sinais de que há um problema muito processo, que isso precisa ser revisto, que a história do país está em jogo. Isso valeria para qualquer cidadão brasileiro. Nós nos indignaríamos com qualquer injustiça cometida contra quem quer que seja, mas nós estamos falando do maior líder político da história do Brasil, que depois de concorrer 3 vezes a presidente da República, ganhou na quarta para se reeleger, para fazer a sucessora, para mudar a história do Brasil. Enfim, nós estamos falando de uma coisa muito particular e que tem muito a ver com as nossas perspectivas futuras, de que tipo de país a gente quer ser. Porque qual é o sinal que nós vamos estar dando para as próximas gerações? Se comportem, não queiram mudar o Brasil para melhor, porque senão vocês vão sofrer as consequências disso. É isso que nós vamos estar dizendo para a juventude? Olha o que aconteceu com o Lula. Se comportem aí, não queiram transformar o Brasil, não queiram mudar esse país para melhor. Aqui tem dono, aqui tem quem manda. É isso que nós vamos estar dizendo? Ou participem da vida política, tragam novas ideias, queiram transformar o Brasil, vamos melhorar o nosso país, nós temos um longo caminho pela frente. É um sinal muito forte que nós vamos estar dando para as futuras gerações. É uma coisa muito intensa. Eu acho que as pessoas não têm a dimensão do significado desse sinal que a sociedade brasileira estará emitindo ao concluir esse processo. Então, eu queria que você, como cidadão, como advogado, alguém que padece o dia a dia, né? Porque é um sofrimento muito grande, né? Ainda mais vendo a situação que o país se encontra, né? Ainda mais doído ainda, né? Eu queria que você dissesse assim, qual é a tua expectativa? Você acha que o julgamento ocorrerá esse ano? E se a defesa está absolutamente convicta de que todos os elementos dos autos corroboram tudo o que foi dito aqui, que não há razão, portanto, para que essa sentença prevaleça e que o Lula, portanto, terá os seus direitos políticos readquiridos. Qual é a real do advogado Zanin, mas também do cidadão Zanin?
sabendo tudo o que vocês viveram até aqui. Né? É um show de horrores o que aconteceu até aqui. Você tem esperança de que a justiça ponha termo a esse processo que parece não ter fim? Eu tenho sim, Haddad. É claro que nós não podemos precisar o momento em que esse habeas corpus será julgado, mas nós acreditamos na força jurídica dos argumentos que nós levamos a esse habeas corpus e que depois foram confirmados, foram reiterados por diversos outros fatos que vão da Vaza Jato até o livro lançado pelo então Procurador-Geral da República, Janot, reconhecendo que houve uma caça ao presidente Lula, e diversos outros fatos. Então, nós temos realmente muita certeza na força jurídica dos argumentos e das provas que nós apresentamos à Suprema Corte para que seja reconhecida a suspeição do ex-juiz Moro e, consequentemente, para que todos os processos da Lava Jato de Curitiba contra o presidente Lula sejam anulados, para que ele também tenha restabelecidos os seus direitos políticos que foram indevidamente retirados. Se ele vai ser candidato ou não, essa é uma discussão que ele terá que fazer com você, com o partido, mas ele tem o direito de ter os seus direitos restabelecidos, porque esses direitos foram indevidamente retirados dele com base numa condenação absolutamente ilegítima. E nós entendemos que rever esse passado obscuro da justiça significa restabelecer a própria credibilidade no sistema de justiça brasileiro, tanto a credibilidade aqui dentro do país, como também a credibilidade de renomados juristas estrangeiros que olham com desconfiança tudo aquilo que aconteceu a partir da condenação injusta imposta ao presidente Lula. Você bem disse, Haddad, eu acabo, enfim, estou na marca já de 20 anos de experiência como advogado e o que eu vi nos últimos anos foi absolutamente estarrecedor. Foi um atentado contra o Estado de Direito que atingiu principalmente o presidente Lula, mas que atingiu, como você bem colocou, o nosso país, que teve a sua democracia fragilizada, que resultou numa eleição que teve um resultado totalmente afetado por esse atentado à democracia que o país viveu e continua a viver. E por isso tudo eu espero que o Supremo possa restabelecer o trilho da legalidade. Porque se isso aconteceu contra o presidente Lula, com toda a sua reputação, com toda tudo aquilo que ele significa dentro do país e no mundo, isso pode atingir qualquer pessoa. Uma justiça mal intencionada pode fazer qualquer pessoa como vítima, pode cometer inúmeras ilegalidades. E isso está acontecendo também com outras pessoas, com empresas brasileiras que foram altamente prejudicadas, e é também uma responsável, eu diria que em grande parte, pela situação, pelo caos econômico que nós estamos vivendo. Evidentemente que nós temos que olhar para a pandemia, lamentar tudo o que está acontecendo, mas, para além dela, existem causas bem definidas para aquilo que nós estamos vivendo no país. Então, eu espero, efetivamente, não só que possamos sair da pandemia no futuro próximo, né, com tantas vítimas que já sofreram com essa pandemia, mas também que nós possamos recuperar o trilho da legalidade. E espero que isso efetivamente venha a acontecer. Hoje, nessa segunda-feira, ao vivo, eu conversei com o advogado Cristiano Zanin, meu colega na defesa do presidente Lula. Procurei fazer as perguntas que meus parentes fazem, meus amigos fazem, que petistas e não petistas, que torcem para que seja feita a justiça. Qualquer que seja ela, querem a justiça. Querem que a verdade venha à tona
e querem que os ministros do Supremo julguem o presidente Lula com base no que está no processo, as informações contidas no processo, que são as únicas relevantes para qualquer julgamento. Eu agradeço muito ao Zanin pela transparência, pela disposição. É uma luta incrível que não só o presidente Lula, mas todos os seus companheiros vivem nesse momento. Ansiedade para que haja um veredito final, que a gente possa restabelecer a democracia no nosso país, para que a gente tenha uma visão de futuro que seja generosa, não com quem já governou, mas com as futuras gerações, para que ninguém tenha medo da democracia, para que as pessoas possam participar da vida pública com seus ideais, sem temer uma represália pelo que pensam, por como agem dentro da lei, né? E pela visão de futuro e de mundo, né, que abraçaram ao longo da sua vida pública. Eu queria agradecer imensamente, Zanin, toda aqui, a tua equipe, o teu escritório, agradecer quem nos ouviu até aqui, agradecer ao presidente Lula, que deve estar nos assistindo, eu espero que esteja nos assistindo, e agradecer você que esteve conosco até agora, sabendo que toda segunda-feira, às 8 horas, eu entrevisto uma pessoa ilustre como Cristiano conosco aqui. Muito obrigado, um abraço para todos vocês. Obrigado, muito obrigado, Haddad. Uma boa noite a todos. Boa noite para você.